Calma, Ayla. Bora brincar? Ai, ai, ai. Não, Ayla, bate não. Ai, calma, Ayla, bate não. Ai, ai, ai. Bate não, Ayla, bate não. Ayla, calma aí, bem, bate não. Bate não, velho, bate não. Ô, Ayla, bate não, Ayla. Bate não, bate não. Bate não, Ayla. Bate não, Ayla. Bate não. Bate não. Bate não, Ayla. Ô, Ayla, bate não, Ayla. Camisa? A camisa. É, camisa. A camisa. Ah, uma camisa. Ué. Uma camisa.